Olá a todos. Essa caixa amplificada da Stanner SR315A chegou aqui com esse problema, olha. Tá no máximo, em qualquer função ela fica assim. Deixa eu ver se tá no microfone também. Deixa eu colocar. Oi, oi. Tá muito baixo o som. Olha, tá no máximo aqui, ó. Tá no máximo. Oi, oi. Oi, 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 oi. Uma coisa não tá certa. Oi. Oi, oi. Tá muito baixo o som dela. O cliente até pensou que era o alto-falante o problema, mas o alto-falante tá funcionando. O que ocorre é que tá muito baixo o som. Ó. Aqui, ó. Algum ganho que foi alterado aí, um operacional danificado. Tensão baixa é um pouco difícil. Resistor alterado, que eu já peguei resistor alterado dessa caixa aqui. Espero que não seja aquela que eu consertei uma vez que estava toda destruída a parte do SMD dela. E ela... Não, essa caixa já foi, ela está para outro lugar. Essa aqui é outra caixa, tinha duas dela. Vamos abrir o que está acontecendo. É a mesma caixa que eu reparei aqui uns 2 anos atrás. É a mesma caixa. O problema dela eram vários, mas o pior é o dessa placa aí que estava muito mexida. E os componentes estavam já estourando a trilha. Aí eu tenho aqui. Eu gostaria que não fosse essa, porque ela ficou ajeitada assim já para não dar mais defeito. E esse defeito é estranho, né? Tá baixo o som. Vou abrir para ver por dentro como é que tá. Vê se abre aqui na sua frente. Vídeo que você está ouvindo ao fundo aí, uma cientista pesquisadora falando sobre o uso do celular, os problemas que ele traz, e eles são viciantes, pessoas que não conseguem mais viver sem celular. Olha aqui, quando eu abro a eletrônica, o computador já está ligado. Deixo o computador ligado porque eu uso muito para pesquisas. E esses dias, querido, eu fiz uma bobagem. Eu tinha um HD particionado, só que ou eu não lembrava, faz tanto tempo que eu não estava com essa memória viva. Esse HD, ele era uma unidade F e a unidade E. Aí a unidade F estava dando problema, não estava conseguindo mais ler as coisas. Então eu peguei. Eu adquiri um HD de 1 TB e passei muitos arquivos da unidade F para esse HD de 1 TB. Resumindo, eu formatei, se eu não sei se eu formatei ele. Aí eu tirei a unidade F, que é a que estava dando problema. Aí pá, quando eu fui me tocar, a unidade F e a unidade E era um HD só, que está removido do computador. Eu ainda vou verificar se tem como eu recuperar esse HD. Que estava tudo ali, meu material de eletrônica, tudo. Os PDFs, estudo de eletrônica e até alguns vídeos. Deixa eu tirar aqui esse painel. É ela mesma, querida. É ela mesma. Olha aqui os dois resistores de 10R que eles alteraram para 70R. E um parece que abriu, rachou e o outro ficou em 70R. Olha aqui como ficou integrado.
Esse trabalho aqui foi muito grande que eu tive com essa placa para botar para funcionar. Eu desejo que não seja aqui o problema. Eu estou vendo mais por uma questão de desencargo de consciência. Vendo se não dissoldou algum terminal dos operacionais que foram trocados. Isso aqui me deu trabalho, muito trabalho. Isso não tem nada sacudindo. Olha, aquele ali que é o centro nevrálgico do que tá com problema esse integrado aí, olha. Eu lembro que eu levei ele para microfilmagem para discernir o direcionamento de cada trilha que foi. Elas estavam todas. Estavam muito feias aí. Não que esteja bonito agora, mas é o que deu para fazer. Do jeito que estava, é o que deu para fazer. Deixa eu verificar, será que não está encostando ali? Olha o capacitor bem ali. Não está encostando na carcaça. Eu vou fazer uma vistoria aqui superficial inicialmente, depois eu venho com vocês aqui. Eu fui fazer a verificação das ligações, elas estão ativas. O que eu vi estranho aqui é esse capacitor aqui, que está dando sinal depois dele e antes está dando muito baixo. Justamente de onde vem lá o conector, aqui é esse aqui, que vai pra cá, pra o tocador de mídia aí. Esse eletrolítico bem aqui, ó. Pra cá dele o sinal tá forte. Deixa eu ver se eu demonstro isso aqui pra vocês. Ter cuidado que aqui tem a placa de seleção de voltagem, tá bem aqui, ó. Vamos ver se ele vai sossegar aqui. Consegui um jeito aqui. Esse aqui. Segura aí. Dando sinal e antes dele, ó, muito pouco. Não é impossível ser um eletrolítico desse, mas eu vou tirar a dúvida. Olha, depois de analisar aqui, vendo que não é apenas nenhum ponto específico, é um ponto master, ou seja, o todo, a reunião de todos os as entradas de auxiliar, microfone, pendrive, todas elas estão vindo para um ponto e está baixo. Aí eu estou interpretando que inicialmente isso aqui esteja tudo bom, não tinha nada de errado aqui. É como se o ganho do amplificador tivesse baixo. Aí eu estou começando a pensar para cá, porque o sinal dele vem aqui, ó. O sinal de todo o pré vem para cá e daqui é injetado numa placa. Eu lembro que eu troquei isso aqui. Mas eu troquei porque estava quebrado os terminais dele. Então eu vou olhar pra cá agora, ver se tem alguma coisa anômala aqui. Alguma realimentação que não esteja acontecendo. Uma coisinha chata de trabalhar essa caixa. Ainda bem que já se passaram 2 anos, porque 2 anos é. Dá pra gente recarregar novamente a disposição para trabalhar nessas caixas aqui. Tem que estar muito bem emocionalmente. Aborrecido não é bom você pegar essas caixas aqui não. Eu vou ver alguma coisa aqui, se tem algo errado aqui nessa, na entrada, porque é no geral. É no geral, não é apenas no. A não ser, tem uma coisa que ainda não vi, querido, aqui, olha. Tem alguma coisa aqui que eu não vi. Se ela tá chaveando, né?
Será que ela está chaveando para 110-120? Que esse chaveador aqui, ele deu problema uma vez, inclusive eu troquei esse resistor, ele está até aqui, ó. Cadê? Eu deixei ele aqui, ó. Resistor de 3K3, ó. Aí ele queimou, aí não chavear para 110, ficava só em 220. Vou dar uma pensada nisso aqui agora. Tá chaveando, não é esse o problema. Tem alguma coisa a ver com ganho. Olha, o andar da carruagem está nesse pé aqui, ó. Eu já fiz a verificação. Ele está amplificando bem o amplificador. Ele não está sendo excitado. Aí, qual é a minha angústia aqui? É que possivelmente eu vou ter que mexer nesse integrado aí, o que eu não queria fazê-lo. É como se ele tivesse com ganho reduzido. Eu já verifiquei os componentes assim periféricos dele. E eu realmente gostaria de não ter que fazer isso, mexer nesse integrado aí. É como se ele tivesse assim no trisca para me fazer entrar em confusão. Porque o aparelho está funcionando, né? Está baixo, mas está funcionando. Aí, olha, os pinos aí que você tá vendo, o pino 1, 2, pino 3 e pino 5, eles vão pro terra. Pino 3 e pino 5, eles vão direto pro terra. Inclusive, esse corpo aqui do potenciômetro é utilizado como referência. Esse aqui, o pino 5, vai direto pro terra. E esse pino 3 aqui, que tá com essa sobra de fio, vai pro terra. Esse pino aqui, esse capacitor que você vê, é apenas um capacitor do menos B para o terra, menos B para o terra, faz a mesma função desse aqui, ó, do menos B para o terra. Aí aqui o pino 1 vai apenas para esse capacitor, havendo por cima, né, daqui, porque tem umas trilhas aí por baixo. E o pino 2 vai para o outro lado do capacitor, aqui vai ser trabalhado o ganho do amplificador que tem a saída no pino 1, que é o pino 1, que é a saída. O que vai para toda, que vai para o amplificador, é esse pino 7 aqui, olha. O pino 7. Então a entrada é daqui para cá, do 5 para o 6 a entrada. E do pino 7 sai o sinal amplificado para ir para esse ponto aqui, ó. Via capacitor. Para chegar aqui. Aí, aparentemente esse componente aqui está com ganho baixo, mas é uma. Aí eu fico assim numa faca de dois gumes, né? Fica a dúvida. E o receio de mexer nisso aí, porque ele tá funcionando, né? Então eu tô falando aqui pausadamente, porque caso eu me embanane, se eu tirar, eu volto a fita aqui e venho ouvir tudinho como é que tava para um dia. Eu vou ter que trocar esse integrado aí, porque é a única coisa que não é possível, assim, olha. Quer dizer, não é que não seja possível, mas não é possível que tenha mudado o ganho de todo. Um, dois, três, 4, todo não é possível, todos têm alterado seus ganhos e resume-se, e todos eles vêm para cá, ó. E esse aqui que é o master, que daqui que sai para todo. Agora, o seguinte, ele amplifica o que enviar para ele. Ele não tem um potenciômetro que saia dele para o amplificador. Cada potenciômetro aqui, ele trabalha a sua entrada e ele vai aceitar o que enviar para ele. Então, só se for ele que está com ganho alterado, eu vou ter que trocá-lo. Vamos lá, né? Meti a cara. Agora eu tenho que tirar a cara de onde eu meti. Tinha duas vozes na minha cabeça. Faz, mozão. Aí tinha outra voz, não faz, moça. Mas aí eu fico naquela situação. Não faz, sai de confusão. Faço, entra em confusão. Eu tenho que sair da confusão de algum jeito, né? Ai, ai, ai. Bora lá ver o que é que dá pra fazer aqui. Eu vou limpar primeiro pra ver se eu dissino alguma coisa aí. Esse ponto vem aqui, vai ligar o pino 8. Esse fio que vem lá de baixo, um pedaço de fio aqui, ó, é alimentação negativa, vem por baixo.
Esse ponto aqui é ligado à terra. Aqui. Aí esse ponto aqui, esse número 2, liga essa parte do capacitor. Número 3, liga essa outra parte aqui. Mesma coisa pra cá. Esse número 1, liga essa parte do capacitor. Número 2, liga essa outra parte do capacitor. O número 3 está aterrado. Tem um vizinho escutando piseiro aí agora. Vou colocar isso aqui para efeito de sustentação. Uma graxa. Só para o componente poder sentar no lugar. Vou colocar o 4580. Isso ainda tem graxa para levantar ele. Essa graxa ela faz isso, ela serve só para transporte aqui. Aqui. Isso centraliza aqui. Se eu perder o ângulo aqui, me desculpe, mas aqui. Você está imaginando a briga que eu estou aqui. Esse ponto aqui, esse fio que vem de baixo que vai encontrar no 4, aqui, esse aqui, e agora eu me perdi, esse aqui vem pra cá, não, esse aqui vai pro terra, né, deixa eu repensar aqui. Eu vou falar longamente que é pra essa música de fundo não aparecer no meu vídeo. Tá aí, foi o que deu pra eu fazer. Foi isso que você tá vendo aí. Vamos energizar agora. Oi, oi. Minha desconfiança e meu trabalho. Oi, oi. Não trouxeram o resultado esperado. Oi, oi. Ainda tá muito baixo, mesmo no máximo volume. Deixa eu lhe contar, querido. Eu não tô encontrando alguma coisa aberta, danificada. Com ganho, o amplificador, já falei que está amplificando bem. Eu vou tomar as minhas atitudes aqui. Eu vou pegar, mudar o ganho desse integrado aqui. Eu não sei o que está acontecendo. Eu vou mudar. Se eu mudar o ganho aqui e tudo ficar normal, eu vou entregar para o cliente, explicar para ele. Porque aqui, não, olha, pensa comigo: não pode os quatro integrados alterarem homogeneamente para ficar embaixo o volume de todos. A coisa teria que ser num ponto de encontro, que é esse integrado aqui. Tudo vem pra cá. Aí daqui que vai para o amplificador, por intermédio desse cabo aqui. Então eu vou alterar o ganho dele. Eu vou substituir aquele resistor de 100K por um 220K, bem ali. Tá ali, ó. 100K, não vai dar para você ver. Tá vendo ele? 100K e ao lado de um capacitor. Esse R44. Tá aqui, querido. Oi, oi. Agora, oi, oi. Atenção, oi. Eu mudei lá o resistor. Vamos ver como é que tá no pendrive. Vou puxar aqui para não dar microfonia. Vamos ver aqui o pendrive. Como é que tá o pendrive? Nem sei qual é o volume do pendrive. Acho que esse aqui. É esse aqui. Vamos colocar aqui. Espera aí um pouquinho. É isso, querido. Sabe o que acontece? Que hoje é domingo. Eu tô consertando dia de domingo. Por muita petição mesmo da pessoa que é uma igreja aqui perto de casa. Eles estão precisando pra hoje. Eu não digo pra você que você faça isso, mas eu tô numa situação embaraçosa. Eu tenho que entregar. Hoje é domingo, deixa eu ver, são o quê? Deve ser umas 3 horas da tarde. E eu tô batalhando aqui por causa que essa pessoa é uma pessoa que a gente tem consideração por ele. Agora deu som. Eu alterei o ganho aqui, tá? Do amplificador de saída. Era um resistor de... Tá aqui, ó. Ele é de 100, de 100K. De 100... Bora, vira aí. 100K eu passei pra 220K, tá? Aí com isso eu faço ficar mais...
sensível o amplificador e está funcionando. Eu não digo que você faça isso, a não ser que você se reúna responsavelmente pelo que você vai dar para o cliente. Aqui eu me responsabilizo pelo reparo, vai suprir a necessidade dele hoje, mas ainda tem alguma coisa escondida aí. Alguma coisa mudou de ganho, querido. Como ele disse, não poderia ter todos os integrados de forma homogênea, diminuir o ganho igualitariamente. Tem que ser aqui no ponto de encontro deles. E aqui nesse ponto de encontro eu fiz a mudança para funcionar pelo menos hoje. E se não der problema nunca mais, vencemos uma batalha de um modo não trivial. Aqui, querido, eu vou entregar sim. Eu me responsabilizo por esse reparo, tá? Eu não digo que você faça mesmo, a não ser que você se responsabilize, você tenha conhecimento, sabe o que você está fazendo. Eu vou resolver o problema do cliente agora. Se ele usar lá, por exemplo, ele sentir bem, não reclamar de nada, mas ele não vai sem saber o que aconteceu, tá? Eu vou deixar ciente o cliente. Agora fechar e considere tudo que eu falei. Boa sorte. Cancela aquele boa sorte. Eu tive que fazer mais uma alteração nela. Ah, eu tive que mudar o ganho aqui, querido. Eu não identifiquei um problema que atingisse todos ao mesmo tempo, a não ser no master. Aumentei o ganho do master, levantou o som, mas ainda não ficou tão alto. Agora ficou. Eu tive que aumentar o ganho aqui, querido. Outro dia eu lhe digo, mas eu aumentei o ganho aqui. O cliente não levou no domingo, que ele viria, ele tá querendo agora. Além do mais, ele utiliza uma mesa com ela. E o som do microfone tá bem. Oi, oi. Tá dando microfonia. Oi, oi. Tá? É isso, querido. Agora sim. Boa sorte. Querido, o cliente acabou de levar a caixa. Ele gostou do jeito que tá. Ficou bem alto o som. Mas eu digo pra você. Eu vou colocar com uma situação de sair de um problema. O cliente sabe o que aconteceu, tá? Ele não tá iludido. Não enganei. E ele levou a caixa dele. Vai ter trabalho hoje na igreja. Mas eu fiz do jeito que você está vendo aí, eu aumentei o ganho do amplificador de potência, querido, porque eu não consegui entender como é que coletivamente todos os ganhos caem, eu vou lá para o master, aumento o ganho do master, não havia sentido de aumentar ganho por ganho, apesar de ser possível, né? Aí eu aumentei o ganho do master, do operacional master, ficou mais alto, mas ainda não ficou bem alto, eu fui lá para o amplificador e aumentei o ganho do amplificador para poder dar o som mais forte, o cliente gostou, ele vai levar. E é isso aí, querido.